Fundação. Boa noite a todos, meus irmãos, venerável mestre, irmãos vigilantes. Na realidade, me sinto muito à vontade de fazer esta pequena apresentação em relação ao início da nossa loja hoje, Cavaleiro da Luz, e sobretudo por ter a oportunidade de participar agora passando algumas informações. Esta ideia de montar a loja Cavaleiro da Luz começou com dois irmãos, Alcides Abdala Filho, o Mesquita, João Gualberto Mesquita, o nome completo. Tiveram a ideia, reuniram outros mestres e daí me coube também participar e ter o orgulho de ser um dos fundadores da loja Cavaleiro da Luz 64. No dia 4 de 10, reuniram-se nas dependências da grande loja, além desses dois que eu falei, mais cinco mestres. E tivemos então a oportunidade de fazer a primeira reunião, repito, nas dependências da grande loja. Ainda nesta data, nós aprovamos também que a nossa loja anterior, a Solidariedade 28, passasse a ser a nossa madrinha. E isso foi então aprovado. Também nesta reunião ainda ficou definido que a loja ocuparia as dependências do condomínio Luz do Oriente, onde estamos hoje, no bairro Monte Verde. Foi designado o irmão Aldo César Zappellini para ser, então, o secretariado do acompanhamento da documentação até a nossa instalação. No dia 11 de 10 foi realizada a segunda reunião na loja, ainda na grande loja. E no dia 25 de 10, agora né, onde estamos, ocorreu a terceira reunião com a presença do grão-mestre e mais 20 irmãos, todos mestres maçons, quando foi lavrada a ata de fundação homologada o nome Cavaleiro da Luz 64. Subscreveram a ata de fundação os irmãos Alcides Abdala Filho, João Gualberto Mesquita, Abelardo Pereira Filho, Acelino Nunes Lopes, Jorge Luiz dos Santos, João Afonso Zanini Neto, Cláudio Luiz Pereira e Aldo César Zappellini. E daí, então, nesta data, nós tivemos a oportunidade de ter nossa loja Cavaleiro da Luz 64, devidamente fundada. E um registro muito importante que eu vejo é que no dia 14/6 do ano de 2000, nós adquirimos a cota deste condomínio e passamos então de inquilino para coproprietário. Uma data muito importante que eu vejo como fundador, porque realmente envidamos esforço, tanto na parte financeira quanto na busca desse novo espaço, e logramos êxito. E desejo então a todos os irmãos que nos ouvem, estejam presentes nessa sessão de aniversário da loja, muita saúde e longa vida a todos. Muito obrigado. A origem do nome. Eu sou Wagner Wollinger da Conceição, iniciado há quase 20 anos nesta augusta e respeitável loja. Muitos irmãos por aqui iniciaram, alguns partiram para o Oriente Eterno e outros, por suas razões pessoais, tiveram que mudar para outra cidade ou outro Oriente. Eu tive o privilégio de estar diante da loja como venerável, conduzindo os trabalhos no ano de 2013 a 2014 e 2015 e 2016. Então foram 2 anos de muito êxito, muitas iniciações,
tivemos uma felicidade muito grande nessa administração, os irmãos com empenho total. E a loja Cavaleiros da Luz é uma loja, eu considero uma loja forte, uma loja coesa. O próprio nome já fala, Cavaleiros da Luz. Cavaleiros, em síntese, são cidadãos, nobres e paladinos, homens que fortificam. E a luz é o que produz claridade, brilho e fulgor. Eu penso que uma loja maçônica, eu costumo dizer, é como um anjo de uma asa só. Nós devemos abraçarmos uns aos outros para que possamos voar cada vez mais alto. Isso foi o que nós fizemos desde o início da fundação da nossa loja. E nós estamos num voo constante. Estamos voando a cada ano que passa, até chegarmos no elenco final, no Oriente Eterno, onde nós, com certeza, iremos deixar aqui um legado muito grande para aqueles que estão iniciando, né, para dar continuidade nesta belíssima loja, nos belíssimos trabalhos que aqui nós executamos. Sinto muito agraciado por tudo o que aqui eu aprendi e ter compartilhado com todos os irmãos. Eu diria que a Cavaleiros da Luz ainda terá muito a oferecer àqueles que aqui estão. E finalizaria dizendo: vida longa a Cavaleiros da Luz. O que é a maçonaria? Meu nome é Roger Delmar Flash. Eu fui iniciado na maçonaria em 1987 em Chapecó. O assunto que vou falar agora é sobre maçonaria, algumas perguntas que alguns profanos me fazem quando me encontro. A primeira é: o que é a maçonaria? Daí eu respondo, como nosso chanceler sempre faz em nossas sessões de quartas-feiras: é uma instituição que tem por objetivo tornar feliz a humanidade pelo amor, pelo aperfeiçoamento dos costumes, pela tolerância, pela igualdade e respeito à crença de cada um. E como é que se consegue isso? É outra pergunta que ele diz. Não, é porque nós temos lojas maçônicas em todos os recantos da Terra. Como é que se forma um maçom? A primeira resposta para nós: um profano é normalmente convidado, não é ele que se convida, né? Então, um irmão observa um profano quanto ao seu comportamento e ao seu caráter, fica vendo também as principais características ou pontos básicos que deve ter para entrar na maçonaria: crer em Deus, ser livre e de bons costumes. O nome do profano, então, é submetido à avaliação pelos demais irmãos da sua loja, e se aprovado, ele é então iniciado dos nossos augustos mistérios. E quanto aos objetivos da maçonaria, que nós vemos no início, de tornar feliz a humanidade pelo amor, é que nós temos que ser felizes junto aos que nos rodeiam, né? Porque o amor é um hábito, né? E a conversão de alguém só se dá pelo exemplo. Também pelo aperfeiçoamento dos costumes. Isso quer dizer que é preciso extirpar os nossos maus hábitos, como nós prometemos durante a nossa iniciação. E ser tolerante é aceitar a exposição de outros, né? Mesmo que você não concorde com alguma coisa do que é dito, né? E a igualdade, quando se refere à igualdade, não quer dizer igualitário, mas sim permitir a convivência de ações e homens dos mais diversos estirpes, né? Para terminar a minha fala, eu só queria dizer o seguinte: que após o ingresso na ordem, é importante que o neófito tenha consciência de cumprir os estatutos, regimentos e normas para que os objetivos de ambos cresçam juntos pela prática de sua doutrina. O Venerável Mestre, meu sentimento é de imensa gratidão ao grande arquiteto do universo
por estar com saúde, com discernimento para dirigir os trabalhos da Loja Cavaleiro da Luz na venerabilidade esse ano. A minha história se confunde com a história da loja. Eu completei esse ano 25 anos de iniciado como maçom. Nossa loja foi fundada em 25 de outubro de 96. Eu tive a minha educação baseada nos princípios maçônicos. Meu pai foi maçom por 52 anos. Ele foi venerável da loja Esperança de Niterói, no Rio de Janeiro, em 1961, ano que eu nasci. Meu pai Gilbardo, nossa família, nós viemos para Florianópolis em 1969 e aqui já fui iniciado como Lauton, adotado como Lauton da loja Regeneração Catarinense do Grande Oriente do Brasil. Nosso amigo de longa data, Alcides Abdala Filho, conhecido como Carioca, um dos fundadores dessa loja, me convidou para ingressar na loja e eu fiz parte da primeira turma de aprendizes da loja, tendo sido iniciado em maio de 1997. E também tive a grata experiência de, durante 9 anos, frequentar a loja ao lado do meu pai. Até a data que ele faleceu, em 2006, nós viemos juntos para a loja. Nossa loja é uma loja maravilhosa, todos os irmãos se gostam muito, somos amigos, trabalhamos com muita harmonia, com humildade, né? É isso que a gente procura fazer. A gente procura ensinar e aprender. E meu pai, no último pronunciamento que teve em loja, ele fechou falando que a gente deve cultuar. E eu repito aqui, o nosso bem mais importante, mais caro que nós temos, que é a nossa liberdade. E praticar sempre os bons costumes. Então, essa é a ideia de nossa loja, é praticar, né? Principalmente, além de trocar esses ensinamentos em loja, levar isso para o mundo externo, né? Essa é a nossa função, esse é o nosso objetivo. A mulher na maçonaria. Olá, meus irmãos. Saudações a todos os irmãos de nossa oficina. Eu sou o mestre instalado Adilson Favari Walter. Fui iniciado em 4 de outubro de 1992 na loja Portal da Luz 116, no Rio de Janeiro, filiada à Grande Loja do Rio de Janeiro. Sou membro ativo do quadro obreiro desta oficina desde 2001, meus irmãos. Coube-me, por solicitação do nosso venerável, prestar um pequeno depoimento sobre a importância da mulher na maçonaria. Bem, todos os irmãos sabem que a pegada inicial para entrarmos numa instituição como a maçonaria inicia com o que nós chamamos de sindicância, ou uma entrevista maçonicamente falando com o irmão, ou melhor, com o profano que foi indicado para ser iniciado. E a primeira pergunta que se faz, ou que se procura saber, é se a esposa, a futura cunhada, portanto, ou a mãe, ou a filha, enfim, com quem o nosso profano vive, permite que ele seja iniciado. Se a esposa, a mãe ou a filha não aceitar ou não concordar, obviamente que o irmão, ou melhor, o profano, não é iniciado. Então vejam a importância que nós maçons atribuímos à mulher. Ao longo da vida maçônica, a presença da mulher é significativa. À medida que o irmão vai galgando os degraus da maçonaria simbólica, a família, a esposa e filhos estão sempre presentes nos nossos ágapes, nas nossas confraternizações e também na associação, que normalmente as cunhadas tocam nas nossas sessões, ou melhor, após as nossas sessões. São ocasiões em que a parte de benemerência é mais restrita a elas do que propriamente a nós. Essas reuniões das nossas cunhadas se revestem de caráter significativo, porque ali nós podemos colocar em prática tudo aquilo que a maçonaria preconiza: fazer feliz a humanidade, tornar a humanidade mais feliz. Todas essas atividades dão à mulher essa importância significativa e culmina, inclusive,
com a confirmação até de um matrimônio em loja maçônica, como foi o caso desse irmão que vos falo. É importante salientar também, e isso eu aprendi com o grão-mestre da Grande Loja do Rio de Janeiro, perguntado por um irmão maçom, por que que as mulheres não entravam para a maçonaria ou não eram convidadas a entrar, e ele saiu-se muito bem, dizendo que a maçonaria não admite mulheres, pelo menos a maçonaria irregular, porque a mulher é perfeita, o homem tem que buscar a perfeição. Então isso calou profundo em mim quando fui iniciado em outubro de 1992. Vejam aí, meus irmãos, em pequenas palavras, em poucas palavras, tudo aquilo que nós atribuímos de importância à figura feminina, à nossa mãe, à nossa filha e à cunhada, à esposa, de um modo mais específico, na nossa instituição. A pandemia. Meu nome é Carlos Alberto Lima. Eu sou maçom desde 2008 e fui iniciado aqui na Augusta e respeitável loja simbólica Cavaleiros da Luz, número 64. Uma loja que é simples, que me deu muito orgulho de servir a ela. Fui venerável mestre dessa loja por três oportunidades, de 2017 a 2018, 2018 a 2019 e 2021 a 2022. É sobre esse período que eu gostaria de comentar. Com o advento da Covid-19, com o aparecimento da Covid-19, que afetou o mundo todo, obviamente a maçonaria também foi afetada. Mas nós, como somos, fazemos o que temos que fazer pela maçonaria, passamos a nos reunir em sessões virtuais. E quando assumi em junho de 2021, as nossas sessões eram virtuais e nós continuamos em sessões virtuais, seguindo todos os protocolos da Grande Loja de Santa Catarina, do Governo do Estado e da Vigilância Sanitária, até que em 4 de agosto de 2021, nós decidimos que deveríamos voltar para as sessões presenciais, porque a saudade da loja era muito grande, todos queriam voltar. Nos reunimos, decidimos, e em 4 de agosto, então, passamos a fazer as nossas sessões presenciais. Mesmo contrariando a Grande Loja, que pedia que as sessões fossem quinzenais, nós continuamos a fazer as nossas sessões semanais e presenciais. E até agora, né, até agora continuamos, não paramos desde de 4 de agosto, e eu particularmente me sinto muito contente de ter participado desse processo e dessa transição da sessão virtual para a sessão presencial. Contamos todo mundo com a proteção do grande arquiteto do universo e a coragem de cada um em encarar essa missão, encarar o trabalho em loja como prioritário. A maçonaria é isso. A maçonaria não para e a maçonaria é viva. Nós estamos aqui para fazer o que nós precisamos fazer pelo bem da humanidade, pela felicidade do ser humano. O Ágape. O Ágape é fundamental não só pela alimentação, mas pela confraternização dos irmãos. Em loja, a gente tem a experiência da ritualística, né? A gente tem a experiência do desenvolvimento maçônico. Mas no Ágape, a gente tem o desenvolvimento pessoal, que é justamente a amizade que se cria. Lá você bate um papo descontraído, um lugar reservado, e também fica sabendo quais são os visitantes e dá uma atenção a eles para os mesmos votarem em loja. Então é fundamental o Ágape apoiar a sessão. O Ágape é um prolongamento da sessão e é uma excelente oportunidade para que possamos conhecer um pouco mais os irmãos e também nos fazer ser conhecido. Durante o Ágape se conversa sobre tudo, né? Muitos assuntos profanos e muitos assuntos maçônicos também. No Ágape se aprende muito sobre maçonaria. É um momento muito especial e muito importante nos nossos encontros, que é onde ocorre a confraternização,
e o estreitamento dos laços de fraternidade entre todos os irmãos. O Ágape, para mim, é um momento de descontração, onde a gente tem a oportunidade de conhecer mais a intimidade de cada irmão. O Ágape é um momento de confraternização, de a gente fazer um algo mais pelos irmãos, conhecer os irmãos mais a fundo do que simplesmente numa sessão. O Ágape, para mim, é um momento muito importante, onde os irmãos podem confraternizar. É uma extensão dos trabalhos em loja. Um ágape que eu tenho uma memória boa, infelizmente não estava nesse churrasco, mas foi um churrasco que eu fiz quando ainda era aprendiz. E aqui junto com os irmãos aprendizes da Templário, fizemos um churrasco também para os mestres. E foi um momento bem especial, porque eu tinha entrado há pouco tempo na nossa loja aqui, Cavaleiros da Luz, e me senti já útil, me senti um brilho dos irmãos. O ágape, para mim, é um dos momentos mais importantes da vida maçônica, principalmente porque, no meu entendimento, ele é um dos momentos em que nós podemos aplicar na prática aquilo que vimos em sessão e nas instruções. Para mim, o ágape é um dos momentos mais importantes durante a minha evolução maçônica. É o momento que nós podemos realmente estreitar os nossos laços como verdadeiros irmãos. Um momento engraçado. Um ágape que os aprendizes estavam preparando um churrasco para uma sessão de mestre. Um irmão aprendiz informou que é muito comum para ele fazer jantar à luz de vela para ele mesmo. E o cardápio é diferenciado, como por exemplo, carne de javali, cebolas agridoce, batatas flambadas ao cunhaque. E aí estávamos todos homens dentro da cozinha preparando o ágape na beira da churrasqueira e ele sai com essa, né? A recepção de novos irmãos. Eu sou o Fernando Paciello Júnior. Fui iniciado em 2017 na cidade de Campo Grande, em Mato Grosso do Sul, na loja Estrela do Sul número 3. Eu ainda estava na ativa naquela ocasião e já tinha em vista a minha aposentadoria, decidido a fixar residência nesta cidade de Florianópolis. Uma vez aposentado, me desloquei aqui e procurei a grande loja de Santa Catarina, onde eu deveria encontrar o irmão Lineu, que fora contactado previamente pelo Venerável da Estrela do Sul. Eu iniciei então uma série de visitas a diversas lojas, tanto no continente quanto aqui na ilha, e tomei contato com algumas lojas aqui no condomínio do Monte Verde. Feitas as visitas, eu tive a oportunidade de receber, posteriormente, o convite do então venerável da loja Cavaleiros da Luz, 64, irmão Lima, que me ligou e convidou para que eu viesse a esta loja, porque até então, no condomínio, eu não havia visitado a Cavaleiros da Luz. Era próximo já ao aniversário da Cavaleiros da Luz. Fui também convidado para participar do jantar comemorativo ao aniversário dessa loja. E fui muito bem recebido, como todos os irmãos que aqui frequentam e que aqui vêm visitar. Mas eu me senti melhor. O irmão Lima, venerável, o irmão Wagner, que tomou assento comigo por ocasião do jantar, juntamente com a cunhada. Conversamos bastante e o horário em que a Cavaleiros da Luz trabalhava era um horário muito interessante para os meus outros propósitos. E como eu havia me sentido muito bem com o acolhimento desses irmãos e dos demais que me orientaram, que me mostraram das oportunidades de estarmos aqui juntos, engrandecendo esta oficina, eu achei por bem fixar os meus trabalhos aqui na Cavaleiros da Luz. Me senti bem, mas não estou excluindo os irmãos de outras oficinas, porque também fui muito bem tratado em todas as outras lojas em que eu visitei. Mas uma questão de afinidade.
eu me senti melhor nesta loja. Razão pela qual aqui estou até hoje. Fui exaltado aqui na Cavaleiros da Luz e estou seguindo o meu trabalho neste grau. A solidariedade. Meu nome é José Octávio de Azevedo Aragão. Sou mestre maçom. Fui iniciado em 21 de abril de 1988 na loja Perseu, número 84, em Porto Alegre, e me transferi para a loja Cavaleiros da Luz. Eu vou comentar sobre a solidariedade e a filantropia dentro da maçonaria, especificamente dentro da nossa loja. A solidariedade, ela é um compromisso que todo maçom assume quando entra na maçonaria. Essa solidariedade, ela consiste em ajudar os irmãos, auxiliar os irmãos e suas esposas em caso de necessidade. Essa ajuda pode se dar através de uma palavra amiga, de uma conversa, de uma visita, e também na presença, na nossa presença, nas instruções que os irmãos recebem na loja, né? Participando dessas instruções, ajudando nos trabalhos que os irmãos têm que desenvolver na loja. Eventualmente, pode ser também uma ajuda financeira. Nesse caso, nós temos a FUNSOL, que é a Fundação de Solidariedade da Grande Loja de Santa Catarina, que auxilia os irmãos e cunhadas em caso de óbito. E dentro da nossa loja, e dentro de todas as lojas maçônicas, nós temos o Tronco de Solidariedade, que a finalidade principal é auxiliar os irmãos em caso de necessidade. E nesse aspecto, a nossa loja, ela já auxiliou muitos irmãos, ajudou muitos irmãos em caso de doenças ou dificuldade financeira, houve o auxílio dessa reserva que nós temos do Tronco de Solidariedade da loja. Já a filantropia, embora não seja uma obrigação da maçonaria, é esperado que os maçons, como trabalham no desenvolvimento da virtude, eles façam a filantropia, e dentro da nossa loja nós fazemos, seja através de doações para hospitais, para asilos ou para creches. Também já tivemos na nossa loja a confecção de fraldas geriátricas que eram fornecidas para as pessoas que necessitavam. E temos também na grande loja a solidariedade, a filantropia, quer dizer, através da Fundação Hermon e da Mosaico, né? A Fundação Hermon, que é uma fundação criada pelas três potências do estado de Santa Catarina, que ajudam os necessitados, tem hospitais, escolas são auxiliadas, e tem da própria instituição que possui escolas para auxiliar as crianças necessitadas. E a Fundação Mosaico, que é onde participam as esposas de maçons da Grande Loja de Santa Catarina, que também tem a finalidade de auxiliar entidades carentes. A família na maçonaria. O meu nome é Vitor Reis Filho, eu tenho 64 anos, e a minha caminhada maçônica, ela inicia de uma maneira muito curiosa, porque eu sou de uma família católica, né, onde se pregava que a maçonaria não era uma coisa muito boa, e isso criou algumas barreiras, alguns preconceitos, até que eu fui convidado por um grande amigo, um irmão de fé, pode-se dizer, para vir conhecer uma sessão branca, e ele, conversando comigo, ele me explicou algumas coisas. A minha esposa já conhecia o Dr. Elmo Bittencourt, que é do GOB, que já foi inclusive grão-mestre desde pequeno, e ele falava muito para ela de maçonaria, e ela acabou me convencendo a entrar. Confesso que vim com certo receio, com uma certa preocupação, até por esse preconceito, mas, para minha surpresa, é muito bom, né? Na realidade, a maçonaria nada mais é, no meu entendimento, do que uma escola de formação, né? uma lapidação de caráter, do ser humano para o lado do bem como um todo. E eu fui iniciado em 24 de abril de 2013, já vamos para 10 anos na ordem,
né? E estou muito feliz, sinto que melhorei em vários aspectos, e tanto é verdade que trouxe meu filho, que foi iniciado em 30 de março de 2022 agora, está também conosco aqui na loja Cavaleiro da Luz, e estou muito satisfeito. A caminhada é muito boa, e quem vem e se envolve e começa realmente a estudar e a se dedicar, vai descobrindo algumas coisas muito interessantes, né? O lado filosófico é muito bonito. Eu, em particular, gosto muito da hierarquia, gosto muito da disciplina, e isso é uma coisa que a maçonaria prega e cultiva, né? E pratica. Então, e a nossa loja, inclusive, por ter vários militares, ela acaba tendo muito essa feição de hierarquia, de disciplina. E aí, como já é uma característica minha, eu gosto muito. E como eu disse, eu estou tão contente que trouxe meu filho, que foi iniciado, né? Começou a caminhada agora, mas que tem um potencial muito bom, por isso que eu trouxe, né? Acho até que se levarmos em conta a iniciação minha dele, ele tem muito mais aspectos identificados com a maçonaria do que eu propriamente dito quando comecei. Né? Ele é um cara mais calmo, é um cara que gosta de ler. E eu vim com esse paradigma aí que eu tive que quebrar para poder, né, entender como é que funciona. E estou muito contente. Hoje estou como chanceler da loja, pela segunda vez, e fazendo a minha caminhada, esperando que o grande arquiteto do universo me ilumine, me proteja sempre, para que eu entenda o que aqui é pregado, o que aqui é ensinado, e possa fazer uso disso para o meu semelhante, para ajudar o meu semelhante, para ajudar a mim mesmo, né, para mim crescer espiritualmente, crescer como pessoa, e poder ajudar de forma mais objetiva aqueles que podem, que precisam de alguma ajuda. Então, o irmão Mesquita, ele sempre foi uma referência, não só para a nossa loja, mas também a nível de toda a grande loja. Ele sempre participou de tudo, né? E ele sempre demonstrou muita sabedoria, né? Então, sempre que ele falava, todos os irmãos aprendiam muito, né? Sempre foi um grande exemplo para a gente. A loja foi fundada em 96, né? E nós em 5 fomos a primeira turma de iniciados. Foi em maio de 97. Irmão Valcir, irmão Paulo, irmão Lima, aí todos eles foram iniciados na nossa loja. Nós tivemos um momento muito ruim, que foi o irmão Valcir, que acabou falecendo durante o exercício da venerabilidade. Temos também ainda, que está faltando ainda aqui, o irmão Caneco, e futuramente vai estar a minha foto aí também, se Deus quiser. Quantos anos de maçonaria? 40 e pouco. Quantas lojas o irmão ajudou a fundar, irmão, lembra? Ah, muitas lojas. Solidariedade ajudou? Ajudei. Cavaleiro da Luz, lá está a Solidariedade, a Pitágoras, ao Universo, a nossa. 14 de julho, e a 14 acho que é de mais antiga. É. Mas qual era a primeira loja do senhor? Foi a 14. 14 de julho foi a primeira. Depois a Solidariedade, depois a Solidariedade. Depois a Cavaleiro. Aí chegou a ser venerável nas três. É. Foi. Da nossa foi o primeiro. Hein? Da nossa loja foi o primeiro venerado. Quando entrou para a maçonaria, ainda trabalhava como telegrafista da Marinha? Já. É. Mas como é que o senhor acabou entrando na maçonaria? Eu falei um dia em loja, o cara disse assim, ô, vamos aí. Como é que quem convidou o senhor? Ah, quem convidou já foi morreu. Mas o senhor conheceu o Gibardo? O Gibardo era muito interessante. Só que, coitado, eu fico até assim, né? Ele queria subir o trono. Então eu era venerável uma época. Ele vinha e sentava do meu lado. Eu digo, não, Gilberto, você tem que ficar lá embaixo.
o mestre de cerimônia vai te chamar. Aham. É? Sim. Vai te trazer, aí você sobe, senta aí, aí eu mando você sentar aqui em cima de tu. Aham. É, então, mas eu tenho que honrar o nome dele, né? Ah, com certeza. Eu gostava muito dele. E na época que fundou a loja foi junto com o Carioca, né? Foi. Que bom que tiveram essa ideia. É. Nossa loja hoje está forte, estamos com 38 irmãos no quadro, está muito bom. Então, eu trabalhava em rádio, tudo tem que ser na medida certa. No horário. No horário certo. Uhum. Então, quando o cara está pifando, eu... Não, porque tudo que é muito... A maioria fica chato, né? É. Fica cansativo. É, cansativo. Muitos afiliados na maçonaria? Bastante. Bastante? Bastante, é. Indicou bastante? É. O Wagner é afiliado do senhor? É. Wagner veio aqui me pedir, porque queria ser maçom, que não sei o quê, e chorava até porque queria ser maçom. Eu digo, não, eu vou te indicar, mas isso demora, pô. Tem que correr os papéis. Né? Ela precisa de gente assim, que leva pra frente. É. Tem uns que chega lá e... Ah, verdade. O cara chegou perto de mim um dia, ele foi lá no trono, eu tava sentado lá. Aí ele disse, ó, se eu não for venerável, vou pedir o kit. Olha. Eu digo, peraí, tem um moço sentado aqui na frente, ó. É, é o nosso chanceler, tu fala com ele, o que você falou aqui, pede. Já pede o kit já agora. Já tá ali de kit, pode ir embora. Aí eu venho aqui buscar o senhor, o venerável quer fazer uma festa para comemorar, daí não. E eu venho buscar o senhor para ir lá. O lançamento do Vista, mano. É. Viu? Aí nós vamos botar. Que bom. Vamos passar o vídeo lá e vou dizer, sabe quem é esse aqui? Esse aqui é o Mesquitinha.